De moto passa aqui tranquilo, Chitão. Passa aqui, né? Mas pega no motor, cara. É. Aqui? O ruim é água dentro do motor. Não é o motor, né? Se escapamento. Não, não entra não, entra. Oi? Já que vem profundamente, tá soprando pra trás, não entra não. É. O ruim é se morrer, né? É, se a morrer, entra água no motor, né? Ali pra frente é raso. Mas, Chitão, você tá achando que essa água aqui não é do rio, não? Não é do rio, sim. Se não tiver água do rio, não dá enchente não. É. A água chovida aqui na beira, muita pedra. Rapaz, tá gravando aí, não? Gravando aí. Grava o povo aí, vai. Yuri, tá gravando. Yuri envenenado! Vai, Yuri! Mergulha, Yuri! Cadê o touro? Cadê o touro? Ô, touro! Ô, touro! Cadê o Tomás? Vai lá no grupo do Malu, vai lá no grupo do Malu. É mesmo. Vai lá no grupo do Malu. O foda é que aqui tem jacaré, né, Chitão? Ai, não tem jacaré de vidro, não. Jacaré não tá com o homem também, não. Ah, não. Ah, aquilo é brabo. Aqui já ficou mais raso um pouco. Tchau. Você vai ver a coceira na perna na hora que tem que sair. Vou afundar um pouco. Vou ficar um pouco pra cima da canela. Ei, tchau, tem um buraco ali pra frente, você vai ver. Pega aqui, ó. Patinho. Lagoa que ficou. Os peixes ali. Começou a piscar de novo. Esse vídeo que deixa registrado no meu canal lá no YouTube lá. Matheus Manuel. Matheus sem H, gente. Tá dando uma engrossada agora. Engrossar, eu tenho que parar com o vídeo. A bota não que tá. A altura da bota, né? Bota de borracha. É água demais, gente. Os peixes acham beleza aqui, né, Titanado? Os peixes acham beleza aqui, né? Calça rasgada aqui.
Um pouco de água da botina. Agora a gente passou um lugar seco aqui. A tensão que a gente fica, cara, aqui tem. Tem bagre, tem jacaré, a gente sabe se é bagre batendo perto da gente, se é jacaré. O choro tá dando aumentado. Pessoal, no outro vídeo estava perguntando que câmera que eu uso. Não é câmera não, pessoal, meu celular mesmo. Esse aqui é o J6, a câmera dele é excelente. O vídeo. Tirar a água. Vou dar uma parada no vídeo que já continuou, pessoal. Thank you.